Os artistas estão cada vez mais reveladores. Ô, bendita internet. Obrigado por você existir, internet. Cada vez mais aparecem artistas falando mal de artistas, revelando coisas sobre outros artistas. E a gente achava que eles eram deuses, né? No tempo da TV aberta. Meus queridos heróis, Neuza Borges fala algumas declarações aqui sobre o ator Lázaro Ramos. É, não é? E sobre outros artistas da Globes. Ela basicamente, Elvis, fala sobre esses artistas não serem o que você está pensando que é. Vamos reagir a um vídeo sensacional do nosso amigo Grifo, lá do canal do Grifo. Ele fez esse vídeo e o vídeo tá sensacional, com mais de 160 mil visualizações. A gente vai deixar o link aqui para você assistir o vídeo dele na íntegra. Roda a vinheta. Está no ar, heróis e mais. Olá, queridos heróis, sejam muito bem-vindos ao canal Heróis e Mais, eu sou o Tony Blake. E eu sou o Elvis Ventura. E esse é o canal que fala sobre heróis e muito mais da cultura pop pra você. Deixa seu like, não se esquece de se inscrever no canal, porque é muito importante. Já estamos aí com mais de 170 mil inscritos. É um prazer ter você, você que tá chegando novato aqui no canal. Muito obrigado aqui. É assim, muito conteúdo interessante pra você todos os dias, tá bom? Mais ou menos, mais ou menos, mais ou menos. E lembrando que temos aqui, ó, curso B-Way do professor Jonas Bressan. Elvis, o curso B-Way do professor Jonas Bressan está com preço exclusivo, final de ano chegando. As pessoas podem aprender inglês ainda este ano, Elvis? Sim, você já pode começar agora, não deixa pra depois, cara, essa coisa, não, ano que vem eu faço, não, cara. Começa agora. Vai aqui no comentário fixado, adquire o curso. O curso é um dos melhores. O curso é o curso mais vendido do Brasil, com mais de 20 mil alunos. O curso é sensacional. O professor é based pra caramba. Além de você estar investido no seu conhecimento, no seu futuro, você ainda está ajudando aqui o canal e outros canais aqui da Liga Nerdola e vários cancelados da internet. Aproveita, hein? Link no comentário fixado. A gente está esperando você lá, hein? Não paga nenhuma pizza o valor mensal do curso B-Way do professor Jonas Bressan. Rapaziada, recentemente a atriz Neuza Borges participou de um podcast e falou algumas coisas a respeito de Lázaro Ramos, o queridinho da mídia cheirosa, e que também é o protagonista de Opa E.O. 2. Opa E.O. Que é considerado um dos maiores sucessos do cinema nacional deste ano, tanto é que as imagens falam por si só. Mas o que será que esta atriz negra velha guarda fala nessa entrevista que detona o queridíssimo Lázaro Ramos? Bem, isso e muito mais aqui no canal do Grifo, voando para o vídeo. Cara, só essa introdução aí do Grifo é matadora, né, Tony? Matadora, e assim, mostra tudo vazio no cinema e realmente aqui dali, galera, é vídeo real, viu? Gente que foi no cinema para tirar dúvida. Porque a mídia tava dizendo que o filme tava bombando. Aí o cara foi lá, pagou o ingresso pra tirar dúvida. Ele foi lá e chegou lá, tava sozinho. Não, Tony, Tony, o pior, depois do flop, um portal aí da mídia cheirosa veio ainda trazer uma matéria fantasiosa, uma manchete fantasiosa que na própria matéria deles contradiz a manchete dos caras. Então, pô, é como o Grifo falou, é o queridinho, esse cara é o queridinho, ele precisa fazer sucesso, porque ele é da patota. É, pra lembrar, a Neuza Borges fez a mãe do Mussum no filme que a gente assistiu, e que esse sim é um filme que vale a pena você assistir. Vai lá no cinema e assiste o Mussum, cara. Você não vai se arrepender. Neuza Borges faz a mãe do Mussum, é muito boa mesmo a atuação dela. Olá, meus queridos grifonautas, aqui é o Grifo e sejam todos bem-vindos novamente ao canal. É, galera, a atriz Neuza Borges, de 82 anos, sendo que tem 66 de atuação e que trabalhou nas novelas Corpo e Alma, O Clone, Caminho das Índias, Amazônia, América e Salve Jorge. E nessa entrevista ela falou a respeito da sua carreira, que nunca foi convidada para eventos ou festas, e também da sua relação com outros artistas e que, inclusive, ela não conhece o ator Lázaro Ramos. Mas por que isso, dona Neuza? E você acredita com meus 82 anos, 66 de carreira, eu não conheço o Lázaro? Não conhece? Não, ele também nunca fez questão de me conhecer. Pô, caraca! Você imagina, Elvis, que todo mundo é amigo ali, né? Tem uma galera que pensa que ali dentro todo mundo se conhece, todo mundo é amigo, todo mundo vai para as mesmas festas, mas não é assim, meu querido herói. Tony, eu acho que tem outra coisa. O que acontece? O Lázaro Ramos é um lacrador que abraçou essa coisa da identidade negra, da representatividade negra, dos negros precisam se unir, blá, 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 blá. Só que quando a Neuza Borges escancara isso,
mostram a hipocrisia dele. E isso é uma coisa que ele se jogou. Porque ninguém é obrigado a conhecer ninguém, então. Ninguém é obrigado a ser amigo de ninguém. Mas um cara que levanta essa bandeira, ele e a esposa, né? Levantam essa bandeira racialista e blá, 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 blá. Ele, no mínimo, tem que agir de acordo com as coisas que ele fala, cara. É, o militante tem que ser militante na vida real, né, Elvis? Exatamente, não só pra ganhar dinheiro, pô. E aí, quando a atriz fala isso aí, ela escancara uma parada, né? Que ele é uma pessoa comum, ele é uma pessoa normal, ele não é esse baluarte da virtude, pô. E você aqui e a Thaís também. Aquela coisa de contra. Como é que é, dona Neuza? O casal negro número um da Globo nunca se prestou a conhecer a senhora depois de tanta contribuição para a história das telenovelas brasileiras? Relação até de amizade com o Lázaro Ramos, porque é um cara da casa, não, negro, não, e faz o paió, faz alguns filmes, e aí eu não entendo. Nunca vi Lázaro. Mas o que muitos coleguinhas ainda não sabem. O apresentador não entende, Elvis. O apresentador não entende. Pô, o negro da casa, eu não entendo. O cara não entende. É isso mesmo. Ele não entende por quê. Por que que ele não entende? Ele não entende porque é uma hipocrisia do Lázaro Ramos e uma hipocrisia da Thaís Araújo. É o que o Grifo tá escancarando nesse vídeo, cara. Tony e eu já falamos pra vocês que a gente não liga pra esse negócio. De, ah, eu vou ser amigo de gente negra por causa do movimento negro. A gente não liga. A gente só vou é casar com negros. Só vou casar com negro. Ah, isso, eu não posso casar com branco porque senão a negritude vai acabar. Exatamente. Nós somos amigos de pessoas. Nós queremos conhecer pessoas. Sejam elas negras, azuis, amarelas, vermelhas. E aí, por conta dos nossos gostos, da nossa história, da nossa cosmovisão, você acaba se tornando amigo de uma outra pessoa. Pro Tony e pra mim, a raça nunca é algum motivo para você se tornar amigo de outra pessoa. Só que para essa galera é. Esse é o ponto. Por isso que o apresentador não entende. É por isso que ele não entende. Porra, um cara que fica levantando a bandeira racialista não conhece a senhora? Uma das atrizes da velha guarda ainda em atividade. Acabou de fazer um filme de sucesso. E ele nunca nem falou com a senhora? Mas o que muitos coleguinhas ainda inocentes não se ligaram é que o quão é bonito, moderno e lucrativo é colocar pessoas negras em lugar de destaque. Em propaganda, bancada de jornal ou protagonista de novela, tudo isso deixou de ser algo natural e orgânico para se tornar um grande negócio. E muitas vezes utilizam da figura de alguém ou da sua etnia para alcançar um público o qual a empresa ou a marca em si não tem competência e nem credibilidade em si própria para alcançar essas pessoas. E eu estou falando isso como uma forma direta de lucro para essas empresas. Porque a gente não pode esquecer as pautas ESG, em que o S é o quê? Aspectos e medidas com cunho social. E nos faz pensar o quanto que essas empresas também não lucram com taxa de impostos menores, abatimento do imposto de renda e menores taxas de empréstimos, porque alegam estar defendendo o tal preconceito que sempre vem atrelado à palavra estrutural, hein? Mas e essa história que os manos têm que se unir? Poxa, e eu aqui pensando que a turma do Projaquistão fosse uma grande família. Pô, pensei que rolasse aquela amizade sincera. Aliás, amizade sincera mesmo é dessa galera que se inscreve, dá o like, comenta e compartilha os conteúdos do canal do Grifo. E a nossa dinâmica aqui é essa. Eu busco trazer conteúdos cada vez melhores para vocês. E a galera ajuda o canal a crescer cada vez mais. E tanto é que nós já estamos quase chegando a 15 mil inscritos, galera. Parabéns. Hoje o Grifo já passou de 15 mil inscritos. Já tá com mais de 17 mil. Isso, exatamente. Já tá com mais de 17 mil inscritos, porque o conteúdo do Grifo é muito bom. É um canal aqui da Liga Nerdola, um dos primeiros. Que trabalha. Trabalha muito, cara. Tem vídeo todo dia. O cara paga um editor, que é o Jorjeta Escravo, mas ele paga. Trabalha todo dia, assim como a galera, toda a galera da Liga Nerdola. Porque tem que trabalhar. Tem que trabalhar. E esse é o grande ponto pra você crescer em qualquer área da sua vida. Trabalhe. Pare de vitimismo e trabalhe. Então, assim, o Grifo, cara, falou... Pô, ele tem esse ar, né, bem assim, áspero, né, e irônico, né, de falar, e que é muito legal. Ele tocou em um ponto, Tony, muito importante, que é justamente as empresas investirem dinheiro para também ganharem dinheiro. Porque existe, pessoal, toma lá da cá, as empresas não vão investir sem ter um ganho de volta. Tem o ganho ideológico, com certeza, mas também, imediatamente, tem um ganho financeiro. Precisa ter. Nós acreditamos que existe dentro dessas corporações um investimento muito mais ideológico, mas o dinheiro também vem, eles têm acesso a esse dinheiro, porque tem que alguém bancar.
em uma entrevista uma vez com o Alessandro Negão, lá do canal do Negão, ele falou um termo muito interessante, que é os negros que vivem de neguice. É. Ou seja, esses caras que vivem ganhando dinheiro dessas empresas para as empresas estarem dentro do ESG, para as empresas se mostrarem para a Frentex. Mas, na verdade, esses negros, o que que fazem aí, ó? O Lázaro Ramos não conhece uma das atrizes negras da velha guarda ainda em atividade. Olha que hipocrisia, velho. Se ele fosse um negro normal, um cara normal, um ator normal, que não levantasse essa bandeira, não teria o vídeo do Grifo e a gente também não estaria falando sobre isso. Mas, Lázaro Ramos, você se meteu nessa, meu querido. Aguente. Aguente. Lázaro Ramos era pra estar falando do filme do Mussum, é. Exatamente. Era pra estar exaltando o filme do Mussum, cara. Era pra estar falando dessa atriz aí pra todo lugar. Era pra ter ido assistir, ter feito um vídeo. Galera, eu tô aqui assistindo o filme do Mussum. Galera, vem todo mundo assistir o filme do Mussum. Mas não. Perfeito. Mas não. Perfeito. Mas voltando à entrevista, vejam só o que ela fala. Você sabe que você veja bem. O Lázaro entrou na Globo com o pé direito, né? Entrou com tudo. E Thaís já estava lá. Thaís era, né, a primeira atriz negra. Opa, opa, dona Neuza, que papo é esse de que Thaís Araújo é a primeira atriz negra? Sendo que, na verdade, a primeira atriz negra a ser protagonista em novelas no Brasil foi a dona Yolanda Braga, que interpretou a personagem Maria em A Cor da Sua Pele, exibida Boa. Pela TV Tupi em 1965. Show e depois demais. Dela foi a atriz Ruth de Souza, que viveu a personagem Elisa em A Cabana do Pai Tomás, transmitida pela Rede Globo em 1969. O que faz a senhora Thaís Araújo ser a terceira, já que ela foi protagonista da novela Chica da Silva em 1996. E a rapaziada mais antiga vai se lembrar que tinha cada cena. Aí eu separei, né, do Lázaro. Sim. Eu fiquei 8 meses separada. E nessa separação você transou. Nessa separação. Aí deu pra caramba. Né? A minha ideia era tipo JK, 50 anos em 5. Eita lasqueira, hein? Eita lasqueira. Eita lasqueira. Eita lasqueira, né? Cara, esse podcast é um nojo, cara, sinceramente. Não, não consigo. Eita lasqueira, eu não tanto, cara. Quem gosta desse podcast aí, pô, cara, cada assunto meio louco, velho. Pelo amor de Deus. Você consegue ver aí, cara, que tem rodas de mulheres que são piores que de homens, viu? Aí deu pra caramba. Né? A minha ideia era tipo JK, 50 anos em 5. Eita lasqueira, hein? Mas voltando aqui ao vídeo, dona Neuza, fale pra gente como funcionam as amizades dentro do Projaquistão. Porque é aquela coisa, você tá um ano trabalhando juntos, termina a novela, 15 dias depois a pessoa passa pra você e fala, oi, que bom, oi, oi. E diz, aí são amigos, são meus colegas de trabalho, como diz o Silvio Santos. Toma. Oi. Colegas de trabalho. Colega é uma coisa, amigos é outra coisa. Exatamente. E por falar nisso, minha senhora, essa é uma excelente dica. A importância de se saber diferenciar amigos de colegas de trabalho é que isso pode evitar conflitos, distrações e invasões de privacidade e perder a produtividade no ambiente de trabalho. E aí, meus queridos, vale ficar ligado, porque amigos são aquelas pessoas com quem você tem uma relação de confiança, intimidade, afeto e lealdade. Agora, colegas de trabalho são aquelas pessoas com quem você tem uma relação de respeito, cooperação, cordialidade e profissionalismo. E devemos sempre tomar cuidado, galera, para não confundir as coisas, hein? E relacionado Boa. A isso, a atriz Neuza... O grande lance é o seguinte, que o que deixa essa declaração da Neuza Borges mais, né, grandiosa, assim, terrível? É porque essa galera de esquerda, eles se mostram muito limpinhos. É por isso que nós os chamamos de cheirosos, porque eles ficam direto fazendo essa sinalização de virtude. Então, quando a dona Neuza fala isso aí, cara, ela escancara que essas pessoas são pessoas comuns. E pior, com muito mais vícios, elas celebram os vícios. Aquilo lá da Thaís Araújo é uma celebração de um vício, cara. Essas pessoas dominaram o mercado, dominaram a cultura, dominaram tudo para que os vícios delas sejam ovacionados, entendeu? Para que sejam normalizados. Por isso que eles atacam a religião cristã. Porque a religião cristã pede que você abandone seus vícios e procure as virtudes e se espelhe, claro, no mais virtuoso de todos, que é Jesus Cristo. Então, quando nós criticamos determinados comportamentos, nós criticamos porque nós também o fazemos. E nós sabemos que nós somos falhos.
E a gente procura melhorar. Só que o contrário não acontece. Eles ovacionam, eles querem normalizar, como o Tony falou, os vícios, as coisas ruins. E aí, cara, a dona Neuza escancarou, Tony. Escancarou, velho. E relacionado a isso, a atriz Neuza Borges falou até mesmo da diva do cinema nacional, a Fernanda Montenegro. Mas eu pensei que você tinha relação com artista não, mesmo. Artista não. De telefone tocar, olha lá, agora, Fernanda Montenegro. Olha, eu... Como é que... Ah, eu sei onde eu tô. Fernanda Montenegro liga pra Neuza Borges. Caraca, tá apareceu a nossa mãe, Tony. Apareceu a nossa mãe falando, velho. Apareceu falando a mãe, né? A mãe nem é negra, mas o jeito dela, é, né? Ela não é negra de pele, né? Ela não é negra de pele. Olha só, Fernanda Montenegro. Olha o que ela disse. O quê? A Fernanda Montenegro falar com Neuza Borges? Então, cara, pra você ver, né? A gente exalta, né? Hoje a gente não exalta mais esses artistas, mas antigamente a gente exaltava a pessoa como se ela fosse a pessoa que fosse mais benquista por todo mundo e que conhecia todo mundo e que era amiga de todo mundo, mas não é. O grande lance é isso, eles se vendem como os virtuosos. Você tá vendo aí, tá sendo escancarado, pô. Tá sendo escancarado. Mais uma vez, no nosso lado, ninguém é obrigado a ser amigo de ninguém. O que você é obrigado é seguir os 10 mandamentos. O que você é obrigado é ser a melhor pessoa que você pode. Agora, ser amigo por causa de ideologia, ser amigo por questões de raça, ser isso amigo... Isso é forçado, não. Né? Isso é forçado. Isso, pô, é coisa de cheiroso. E a Neuza tá escancarando. A Fernanda Montenegro é um baluarte do cheirosismo, cara. Tanto é que a Thaís Araújo vai substituir a Fernanda Montenegro no Alto da Compadecida 2, entendeu? Sim. É uma lacradora que já é o cascabui e uma lacradora que ainda, né? Ainda, né? Dodá. Nem a filha! Caraca! Caramba, tia. Esse pessoal é terrível, hein? Mas se tratando de aspectos gerais, sem falar de A ou de B, é lamentável como as pessoas conseguem ter algum tipo de vantagem, seja fama, dinheiro ou poder, alegando defender coisas, mas que na verdade são apenas instrumentos para chegar ao seu objetivo. Perfeito. E aí, meus amigos, nesse mercado vale de tudo. Vender a cor da pele, da origem, a cultura, a história, tudo é mercadoria para a mídia, até mesmo para o poder público. E isso está ficando uma parada tão zoada que tem até figuras públicas que mudam a definição da sua pele de branco para pardo. Caraca. E de pardo para negro, só para tentarem conquistar algum tipo de vantagem. O que nos faz lembrar daquele filme muito engraçado dos anos 80, Show. Uma Escola Muito Louca. Show. E que no filme... Cara, assim, vou dar uma pausa aí. Esse filme é incrível. Sensacional. Ele tem uma mensagem antirracista. Ele tem uma mensagem, mas como ele era... Acho que esse filme é feito nos anos 90, né? Ainda tinha pessoas que conseguiam trazer uma mensagem, mas entretinham primeiro. Esse filme é sensacional. Ele acaba namorando com uma menina negra que perde a bolsa porque ele fica no lugar dela. Mas antes, o Grifo vai falar um pouquinho do filme. Eu vou voltar para o que ele falou, Tony. O Grifo não falou o nome porque é muito complicado falar o nome da pessoa pública que mudou de branco para pardo e agora de pardo para negro. Né? Ele foi indicado aí, né, por uma pessoa do cargo gigante aí do executivo. Ah, né? É o ministro da Justiça que não pode falar o nome. Exatamente. O cara era branco, depois virou pardo e agora é negro. O Grifo foi muito sagaz em falar isso aí. Mas vamos ver sobre esse filme, cara. Tony, vale a pena, eu acho, a gente falar sobre esse filme depois, cara. O que nos faz lembrar daquele filme muito engraçado dos anos 80, Uma Escola Muito Louca. Anos 80. E que no filme, um estudante de direito branco se faz passar por um negro usando uma substância de mudança de cor, um tipo de bronzeamento artificial, a fim de garantir uma bolsa de estudos destinada a estudantes afro-americanos. Eu quero saber aqui nos comentários quem é que já viu esse filme, hein? Mas eu quero saber de vocês, meus queridos grifonautas. Será que o clima de camaradagem e amizade no Projaquistão é assim mesmo? Ou a tia está exagerando, hein? E será que algum dia Lázaro Ramos irá conhecer Neuza Borges? Ou só fala com gente do nível de Viola Davis pra cima? E a pergunta mais importante, você já foi assistir Opaio 2? Escreva aqui seus comentários, meus queridos, porque eu quero muito saber. E por gentileza, confirme a sua inscrição antes de sair do vídeo, porque isso será muito importante pra gente. E também ajude com seu like, comentário e compartilhamento para que mais pessoas venham conhecer o canal do Grifo. E se você gostou do vídeo, parabéns pelo ótimo gosto. Mas se você não gostou e mesmo assim assistiu o vídeo todo e está com pena de flop aí, ó, parabéns pela paciência. Ficamos por aqui e um forte abraço do Grifo. Show, show, muito bom. Isso aí, Grifo, sensacional, sensacional, galera.
Deixa o like, vai lá no canal do Grifo. Não esquece de jeito nenhum de se inscrever no canal do cara, tá? Vale a pena vocês conferirem o canal. Elvis, falou tudo e muito mais, né, cara? Sobre essa hipocrisia dos artistas hoje em dia. A palavra é essa, hipocrisia. Se você fica falando aos quatro ventos sobre isso, sobre aquilo, e não age da mesma forma, você tá sendo hipócrita. O Milo Fernandes, Tony, ele tem uma frase que ele fala sobre o Chico Buarque. Ele fala o seguinte: cuidado com o idealista que lucra com seu ideal. Você tá vendo aí? Esse é perigoso. Esse é perigoso. É por isso que nós falamos que artistas já passou da hora de artistas serem tratados como realmente são. Pessoas comuns, com vícios, às vezes muito mais vícios do que virtudes. Todo mundo é assim. No que compete a ele, ele é uma pessoa que tem que ser aplaudida. Lázaro Ramos, como eu falei, é um bom ator. Infelizmente, se deixou levar por essa coisa do cheirosismo e acabou não crescendo na carreira. Porque, cara, vai me dizer que Opa e O2 é um sucesso? Porra! Está no ar, heróis em mar.